Olá pessoal, uma ótima noite a todos. Sejam muito bem-vindos à sala de aula aqui, ao dojo da BDK Karatê Gabriche. Deixa eu tirar a máscara um segundinho aqui, né? Ainda não pode não, mas pelo menos para a gente conversar um pouquinho, né? Que bom que você está aí do outro lado, já esperando o nosso treinamento. Eu sou o Sensei Gabriche, da BDK Karatê. Alguns já me conhecem, né? E aqui estão os nossos convidados. Hoje a Ana Paula, o Cironei, o Daniel e o Cauã, tá? Que estão fazendo parte aqui. E o Senpai Júnior, né? O Senpai Júnior está no comando da live aí. Daqui a pouco tá chegando mais alguns amigos. É que o horário aqui é um pouquinho cedo, né? O pessoal está no trânsito aí, mas está chegando. O que nos alegra é saber que nós temos você do outro lado. A nossa academia sempre foi uma academia com muitos atletas, né? Classes cheias. Mas devido a toda essa dificuldade que estamos passando aí com o Covid-19 e os isolamentos, né? Muitos alunos não têm vindo treinar, para a tristeza do sensei. Mas o que nos alegra é saber que você está desse lado também, né? Engrossando, encorpando mais o nosso treinamento, tá bom? Participe, dê a sua opinião, vai dando os seus comentários aí, que é muito importante. Nos dá força interna, né? Físico está aqui, mas a tua participação, a tua energia é muito importante. Hoje estamos na segunda parte do Kata Heian Godan. Nós vamos iniciar o treinamento, que aqui é um treino normal. Depois eu fiz algumas anotações, está com a Ana ali, né, Ana? Coisas que eu achei muito pertinente e importante a gente estar falando. A gente vai guardando de cabeça, chega na hora, passa. Então, já está tudo ali anotadinho, a gente vai conversar já já. Vamos começar o treino? Então vamos lá, mascrinha no rosto. Senpai Cironei, você pode organizar para mim, por gentileza? Ana, pode colocar aqui, bem, depois você pega para mim, viu? Obrigado. Colocar mais para cá, porque ali está molhando. 6 anos. Shomeni Mokuso. Hora de preparar a mente para o treinamento. Uma corridinha só para relaxar um pouquinho o corpo, né? Osso, faz favor. Senpai Júnior, gostaria de falar alguma coisa, senpai? Sensei, Sim. já temos a participação dos nossos amigos da live. Ah, já temos participações aí? Já. A gente já tem aqui com a gente o Felipe José. Espera aí que eu não estou te ouvindo. O Felipe José. Ah, ô Felipe! Tá firme, hein, meu amigo? Pode aquecer que hoje promete, hein? O José Soares também. Ô José! Os! O Clauber de São Carlos. Clauber! É. Ei, os Clauber! Seja bem-vindo ao nosso dojo! E o nosso amigo da Paraíba, o Edinaldo. Ei, Edinaldo! Os! Que bom poder contar com vocês, né? Vocês estão sempre firmes e fortes aí, engrossando aqui o nosso corpo aqui de karatecas, né? Porque é triste, rapaz, a gente vê assim, né? Quantos atletas que nós temos aí, quanta gente boa ainda impossibilitada de estar treinando, né?
Mas a gente tem que se unir mesmo, tá bom? Valeu, obrigado. Senpai, finaliza para mim fazendo um favor. Os. Obrigado. Ana, por gentileza, pega para mim. Os. Obrigado, Ana. Pessoal, chega mais no meio um pouquinho aqui. Senpai, posso falar em qualquer câmara aqui ou prefere aqui? Acho que é melhor, né? Vocês não se importam de eu ficar de costas para vocês aí? É para todos mesmo, mas nós temos os nossos amigos que estão acompanhando também, tá? Se vocês não estiverem me ouvindo aqui, que eles estão, mas aqui nem tanto, né? Pessoal, é o seguinte, descrição geral do kata. Ryangoda, mente pacífica ou mente tranquila, quinto, né? O nome antigo desse kata é Ryangoda. A origem é Shorin-ryu. A quantidade de movimentos são 23 kyodos. Tempo de execução de 50 segundos a 1 minuto, né? A gente voa fazendo kata e, na verdade, não é esse tempo. O objetivo como um todo, mentais e tudo mais, é idêntico do kata Ryangoda, né? Eu já passei para vocês quais são o sentimento, né? O motivo dessa mente tranquila. Quem me acompanha já sabe, né? Então, depois a gente vai recordando, tá? Agora, os aspectos físicos e técnicos. Eu vou ler aqui todos, depois a gente, durante o treino, a gente vai fazendo e corrigindo, ok? Primeiro ponto, o terceiro e o sexto movimentos é uma movimentação lenta, sem parada, sincronizar braços e pernas e respiração, que deve finalizar juntos. Desenvolver coordenação, tá? Então essa parte bateu, aqui é um movimento só, desde o olhar, toda a técnica, inclusive a parte respiratória. Segundo ponto, o oitavo movimento, Zenkutsu Dachi mais baixo e maior que o normal. Nessa parte aqui, né? É um pouquinho mais baixo. Terceiro, nono movimento, a passagem de Gedan Jujuke para Jodan Jujuke, né? Deixa eu ver o que eu escrevi aqui. Atenção no pequeno recuo do pé esquerdo e a pequena elevação de quadris. Então, após esse movimento, a hora que retornar, é um pequeno recuo e uma pequena elevação do quadril, tá? O corpo sobe num todo. Depois nós vamos ver os porquês. O 17º movimento é mover-se da posição Kibadachi para Kosadachi sem mover o pé direito. Então, dessa posição aqui, né, não mover o pé direito, é direto, tá? O 18º Kyodo é o Tsuki Age, né? Deve impulsionar em direção à mandíbula do oponente, em ângulo formado com o piso, inferior a 90 graus, né? Então, o corpo vem aqui, aqui, né? Não pode ser para cá, né? Tem que ser num ângulo que consiga atingir o oponente. Não tem muitas novidades, mas é bom a gente estar salientando isso. 19º movimento, ao saltar, firmar e equilibrar em Kosadachi, né? Parece fácil, mas tem suas dificuldades. O nome desse salto é Tobi Kobi Komi, tá? Não é Tobi Geri, não. Tobi Geri, chute, né? Tobi Kobi, Tobi Kobi Komi. 20 e 21, movimento 20 e 21. Nos movimentos, na posição Zenkutsu Dachi, é Ashi Zenkutsu Dachi para trás e Kokutsu Dachi tem a largura, ou seja, os calcanhares permanecendo alinhados. A gente vai ver durante o treinamento. Hizakutsu Dachi é quantos calcanhares estão alinhados, tá? Hiza é joelho, né? Hizakutsu, né? Flexão, flexão do joelho aqui. Zenkutsu Dachi, largura de quadril. Aqui Hidari, porque é esquerda, né? Hidari Kutsu, Hidari Zenkutsu.
E me guie direito. 23º movimento, o Nagashi Uke e o Gedan Barai. Usar corpo como mola. A gente vai ver durante o treinamento. Tá bem? Os? Deu aí para dar uma explanadinha? Vamos aos treinos? Hoje nós vamos começar de trás para frente. Hoje nós vamos começar lá no Kyodo 20, 21. Tá bem? Ana, por gentileza. Nossa. Pode espalhar um pouquinho mais. Vem mais para dentro um pouquinho, Ana. Dani, se ajusta aí. Júnior, você vai colocando os atletas em uma melhor posição aí. Primeiro, chutou o ti, né? Preparação, 1. Quando fizer chutou, usa o quadril todo e aplica Jodan chutou o ti. Ichi. Observe que o movimento alto, você pede o peitoral aqui, né? A ação do músculo do peito. Então, dessa posição, na hora de golpear, ele deve estar próximo à linha de ombro. Mesmo que ele esteja aqui para ganhar amplitude, na hora de golpear, abaixa um pouquinho, usa o corpo todo e golpeia. 1 e... De novo. 1, tá grande, né? 1 e... Isso, o outro lado, Kamai, abre, aproxima e golpeia. De novo. Ichi, ni, kiae, nha. Observa que o movimento, ele sai da linha, o tronco primeiro, né? Do meio para o final. Não é braço, depois cintura. Um. Efeito mola, tá? Hidarize em kutsudate kamai. Embora no kata não é em kutsudate, é risakutsu, a gente vai começar o aquecimento aqui. Tá bem? Posição. Desta posição, Gedan chutou uchi komi. Aqui, no kata é chutou uchi, que é o ataque, não é defesa, né? Chutou uchi komi, penetrante. Mas a base não precisa penetrar mais que o normal, não. Tá? É penetrante no sentido de você entrar girando bem o quadril. Não precisa fazer zen kutsu para depois puxar, não. Na mesma posição, você bate. Tá bem? E daqui volta lá. Ni, cintura, ó. Efeito mola. De novo. Solto, relaxa. De novo. Aí, troca lado. Levanta. Rami. De meio de lado. Gira a cintura. Ni, o, chi, o, o, kai ki ae, ya, ae ame, aí gira a cintura, como é que é o nome mesmo? Gedan chuti, Gedan chutou ti komi, Gedan chutou ti komi, relaxa, agora vamos ver esse detalhe, zen kutsudate. Risakutsudate, os dois calcanhares são alinhados, certo? Então tá aqui, 1, agora a passada para kokutsu, essa mão bloqueia o rosto, e, então kokutsudate, alinhamento como de costume, alinhamento de um pé, tá aqui, então, 1, 2, gira o quadril, puxa, 2, ichi, ni, tá? Evita isso, ó, ichi e ni, tá certo? Tem algumas escolas que fazem, não dá para considerar erro, tá? Quem faz, continua fazendo, essa é a nossa maneira de fazer, como do sensei Nakayama, como foi aprendido e treinado, no curso de instrutor com sensei Enio, né? Aí tem que ser kokutsu, tá? Kokutsu. Atrás. Lembrando que quando é kokutsudate, o sistema japonês é a perna de trás que manda, né? Então esse aqui é migi, kokutsudate direito.
Entra. Itch. Aqui é Hidari, né? Hisakutsu Dachi. Dachi não, Hisakutsu. Agora, puxa. Itch. Yame. Aí vocês vão perguntar, né? Ou não pergunta, eu mesmo pergunto. Sensei, pé da frente pode puxar? Eu estou aqui. Os meus alinhamentos. Um. Aqui. Pode vir? O que vocês acham? Exato. Perfeito, menino. Esse é um garoto estudioso. Depende da ação do quadril. Você não pode fazer assim, ó, mexer o pé, Não. Se você entrou, é mais importante a ação do quadril do recuar do que ficar mexendo o pé. Mas se puxou, por essa ação, não tem problema. Qual é o problema? Você entrou, tocou, agora fazer um, dois. Aí não acho muito legal. Eu já fui corrigido quanto a isso, viu? Meu professor, meu um dos primeiros professores, quando eu demonstrei, né, Hisakutsu, ele falou, não, Zenkutsu é Zenkutsu. Zenkutsu Dachi tem largura de quadril e Kokutsu Dachi largura de um pé. O kata é bom, bom. Aí, então vamos lá. Explicação. De frente para mim, faz Zenkutsu Dachi, Dani. Leva a mão lá em cima. A ação deste golpe aqui é para cá, na Ichi. Muito bem. Firma. Quanto mais aberto, abre a perna, mais desequilíbrio você tem. Porque aqui, agarrei, vou puxar, vai fechando a perna. Vai fechando, pode fechar. Ó, aqui é mais forte, abre a perna. Neste caso, a perna mais fechada, mais forte. Outro caso, né? Você está lá em Morotê. Morotê para lá. Morotê. No caso do Kata Ryangodan, faz essa posição. Eu vou entrar, você vai defender, e eu vou entrar aqui. Aqui dentro. E ele vai golpear Shito. Pode ser aqui, pode ser baixo. Defesa aqui. Lá. Eu entro por fora. Como levar a perna para lá, Dani? Tenta levar. Levou, caiu. Né? Não dá para levar. Entra lá. Entra lá. Um. Isso. Tá. Dois. Pá. E não, tem que tirar. Pá. É. Up. Ai. Nossa. Obrigado, Dani. É importante que a gente faça as coisas, mas que tenha uma explicação lógica. Se te convence e você quer mudar, mude. Se não te convencer, paciência, né? Eu tive que fazer muitas mudanças durante os meus treinamentos, né? CCN falava assim, experimente, treine bastante primeiro, depois você tira a conclusão, porque se a gente está acostumado a fazer de uma forma, quando você muda, a tendência é você falar assim, não consigo nem fazer. E depois você vai ver que, às vezes fazendo, depois que pegar a prática, realmente fica mais fácil. Quantas mudanças nós tivemos que fazer, né? Então, essa é uma, estou aqui, entrei, um, dois, um. Certo? Ó, daqui... Muito bem. Então nós vamos pegar esses movimentos aqui para fazer. Tá? Estamos no Kyodo 20, observa bem. Eu saí daqui, né? 19, 20. Esse já é alinhado, hein? Esse não é isso. Que tipo, senão não dá. Aí eu toco fazer um. Né? Então eu estou aqui. Aqui. Ok? Então vamos ficar aqui no 19, pessoal.
que eu dou 19. Vai olhar, it, moroteu o quê? Apoio, deu o dedinho aqui, né? Agora, um, vai lá. Essa aqui, a mão palma para baixo, sensei Nakayama. Aqui o Kai faz assim. Depois eu explico. Esta mão aqui, né, deve estar virada para próxima da orelha. Ela não é uma preparação aberta aqui para shuto. Ela prepara aqui, tá? Agora entra girando. It, um. Não precisa ser grande. Normal, tá? É tsukome, mas não precisa ser lá embaixo. Agora, ni. Gedambarai, próxima do joelho, cerca de 2 punhos, 18 centímetros. Ângulo 90 graus, o suficiente para a defesa do rosto. Lembra? Haiwan, Naiwan, né? A defesa, é na... Ó, a defesa aqui não é Haiwan. Naiwan, defesa com a parte de dentro do dedão. Yame. É importante que nós esclarecemos bem essa parte aqui, antes de começar treinamento qualquer. No treinamento que nós fizemos, tanto no curso de instrutores, como o Sensei Enio já falou, lá no Shidoin Geiko, no Japão, que ele treinou, fazia assim, um, dois, não tinha preparação alguma, daqui, da onde está a mão, já vinha, tá? Então aqui era uma questão didática, de ensinar, fazer assim, ó, um, né, bloqueia, e essa mão fica próxima, mas na verdade você não precisa fazer nada, ela já está aqui. Morote, abriu, é essa posição já de preparação que ela está, não é aberta aqui, tá? Você não vai fazer isso, que nem Rian Yondan, né? Não vai ter que preparar não. Então, olhe bem. Um, dois, três e quatro. Outro detalhe, o corpo não cai, né? Um, morote. Por influência de outros katas, a gente tem mania de fazer assim, né? Um, reto. Do jeito que está, você só olha. Aí, leva essa mão. Girou. Importante que entrar, esse movimento é um movimento de rasgar. Você tem que ter uma sensação de estar rasgando alguma coisa. Peguei, vá, puxa com o quadril. Senão fica aquele movimentinho. Vai? Entendido? Então vamos nós. Morotei o quê? É, juju o quê? Pois não. Sim. Tem uma pergunta do Glauber. Do Glauber? Isso. Ele está perguntando, sensei, se o golpe do... Deixa eu só pegar. Do chutou, te come, é na virilha ou é na genital? É, Glauber, aí é virilha. Pode ser na virilha, pode ser no genital, como pode ser também aqui na linha de cintura, no bunkai. No bunkai. Nesse caso aqui do kata, ele vai atingir a parte interna da coxa, né? Ou genitais. Quando eu comecei a treinar com o professor Ito, ela chutou... agarrava mesmo, quem tem aqui, né? Aí puxava com um golpe realmente, assim, mais contundente, né? Mas seguindo a linhagem de sensei Nakayama, Gedan, abaixo da linha de cintura, Gedan chutou. Se pegar nos genitais, sem problema, mais linha de virilha mesmo. Mas não tem problema, se atacar genitais, beleza também. Está no mesmo lugar, né? Aqui, não tem problema, tá bom? Mais alguma coisa, senpai? Pode ser daqui mesmo. Atacou. Um. Estou. Genitais está aqui também, né? Um, dois. Aqui depois, como opção de bunkai, pode derrubar. Pode puxar aqui nessa volta para puxar shibarai, né?
Pena. É uma pena que a gente não está podendo ter contato 2 a 2, né? Eu pego um aqui para sofrer na minha mão e a gente fica só assim, não dá para ter contato. O Bunkai, a gente vai explicar pelo vídeo, tá bom? Então vamos nós. Preparação. Ichi. Ni. Isa. De novo. Jujuke. Ichi. Vai parar. Ni. Oh, não, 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 não. Ni. Para lá ainda, né? Sem virar. Bom. Palma ainda para baixo. Agora gira. Ichi. E ni. Muito bem. De novo. 19. 20. Aqui é um que eu dou. Eu falo que é o 21A. Vamos lá. 21A. E 21B. O 21A e o 21B faz parte de um único que eu dou. Ou seja, esse movimento é um só. Tá? Fica lá no morotê. Quando eu falar 21, é 21 A e B. 21 A e B. De novo. Vamos nós. Ei! De novo. E. Pam, pam. Parou. Bom. Agora, não mexa os braços. Eles permanecem. Você agarra o piso e puxa. Rei Sokudachi. Pode puxar. Aqui não é totalmente esticado, tá? É um pouquinho flexionado, mas é uma linha contínua, não é baixo, depois levanto, tá? Eu estou nessa posição aqui, eu faço, ó. Aqui só o suficiente para me manter com a estabilidade. Para ir para o outro lado, você vai ter que flexionar um pouquinho, torcer o tronco, criar um efeito mola. Não vira os pés já não, que você perde o efeito. Vai girando, vai girando. Essa mão vai lá na frente, essa aqui. Aqui vai aproveitar esse momento, ó. A hora que girar, cria o efeito mola e entra, tá? Ichi. Não, chutou, né, Ana? Chutou e sai. Ichi. Yame. Eu não estou fazendo o lado de lá, esse lado aqui, né? Porque idêntico ao outro, não é um. Ele é o mesmo movimento. O que mais interessa aqui é... vou detalhar esse pedaço, vai. A hora que torce, vou fazer em 2 tempos para vocês verem. Esse aqui, né? Como chama esse aqui mesmo? Esse aqui é direita, né? O show, né? Palma da mão direita. Daqui... vai fazer Jodan, Nagashi, o quê? Certo? Enquanto esse faz Gedan, chute, chutou, Uchikomi. Certo? E aqui é igual. Então, essa passada daqui, você vai, evita o máximo soltar aqui, porque se você fizer isso aqui, fica só o corpo. Você tem que evitar, e entrar. Esse efeito mole aqui é difícil. E entrar. Então daqui. Vamos tentar? Não é fácil não. Eu tô apanhando aqui. Vamos lá, Kamaité. Em 2 tempos. Não, Daniel, que já abriu. Se já abriu, já perdeu o efeito mola. Agora, aqui vai virar um pé no calcanhar, outro na ponta, né? Você sabe disso. E entrou. Largura, Hizakutsu, não é Zenkutsu. Estou, Gedan, estou. Aqui para baixo, Gedan, estou. Agora, não puxa por baixo, né? Puxa bloqueando o rosto. Bateu lá, Yame. De novo, dessa posição. Girou, vai soltando, soltando, entrou. Aqui, Rami, né? Agora entra. Segura. Final. Não vai para frente e volta. Agarra o chão. Vem trazendo. Essa mão de cima
tá? Mais uma vez. Estou aqui. 23 e... Yame. Ok. 19. 20. 21. 22. 23. Pom, pom. Yame. Volta. Aqui a mão direita, a esquerda é por cima, né? Aí, cumprimenta. Vai voltar um pouquinho mais de zantim. Naure. Muito bem. Eu espero que esse final aqui, a gente conseguiu passar os detalhes para vocês. Que é sempre assim, né? Não dá. A gente começa a puxar, né? Geralmente o final fica mais ou menos. Então tem um dia que tem que voltar daqui. Agora nós vamos pegar o catar desde o início e vamos chegar aqui neste ponto, tá bom? Senpai, você tem aí o Sensei Osaka fazendo esse catar? Coloca pra gente, só um minutinho. O senpai vai colocar para vocês, Sensei Osaka. A gente vai só molhar a boca um pouquinho, que essa máscara aqui está judiando, né? Está colando no rosto. Um minuto a gente está de volta, tá bem? Let's watch each movement respectively. Ichi, ni, san, shi, go, ro. In the third and sixth movements, you must move your hands and feet in accordance with the rotational motion of the hips. When moving from Gedan Juji Uke to Jodan Juji Uke, pull your arms up before your breast while crossing your wrists. Then catch the opponent's fist by pushing it up. Ok, pessoal. Estamos de volta. Você assistiu aí, né, o Sensei Osaka fazendo? Não sei se você já conseguiu identificar. Eu devia até ter falado para você prestar bem atenção nesses movimentos, né, que nós corrigimos aqui, para ver se você nota. Porque eu, quando assistia a esses vídeos, eu não conseguia ver, né? A gente assistia os vídeos e a gente via fazendo, parecia bem do jeitinho que a gente fazia. Depois que fomos lapidando um pouquinho mais, aí você começa a identificar, fala, nossa, o Dani vai passar aqui, o Dani, faz favor. Aí a gente começa a identificar, fala, nossa, como é que eu não vi isso, né? Estava na minha frente aí e não consegui ver. O José Soares também falou que ele está corrigindo, né, alguns movimentos, é isso mesmo, José. Mas dos professores antigos, né, que nós tivemos, é aquilo que eu estava falando para você, meu professor também corrigia, muitas vezes brigava, chegamos assim, né, entre aspas, né, ter algumas divergências, porque ele queria que fizesse, então faz, professor, faz, não tem problema nenhum.
Depois você vai lapidando, né? Teve uma época que eu treinava com o professor Ito, né? Que nós tivemos várias fases também. E o Sensei Ito começou a treinar com o Sensei Kanazawa. Sensei Kanazawa é o tio que é Dambarai aqui, mande o que, né? Não é assim, é o contrário, é assim, né? Então fica o Gedambarai por baixo, Godyushi Hoshō é Dai, Dai é Shō, então vai muito de linhagem, né? Então a gente respeitava, eu falava, professor, eu estou competindo na federação, se eu fizer assim, corre o risco de ser desclassificado. Precisa ver, como é que é na federação? Na federação é assim, então treina assim. Né? Então, você precisa saber o que é a competição, você treina, o que, que é, né? Qual é a entidade que você está representando. Nesse caso, a gente está dando a forma, o mais próximo do original, do Best Karate do Sensei Nakayama. Essas correções que eu estou fazendo aqui, eu estou procurando fazer dessa forma, porque foi a última revisão que foram feitas dos katas e mudança dos katas, que foram feitas em 1948, ainda com a presença do Sensei Funakoshi. Essa aqui foi a última, foi dessa forma que ficou estabelecido que os katas seriam. Então, estou seguindo essa linhagem, é assim que eu faço. Se servir para vocês, eu fico muito feliz. Então vamos lá, início do kata. Aí, cumprimentar. Aí. Eangoda. Esquerda. Direita e oi. Uchi o que? Ichi. Imediatamente, ni. San. Mizunagare. Ichi, ni. San. Aqui, o ponto importante aqui é o efeito mola, né? Você forçar um pouquinho para você aproveitar o movimento. Ichi, kokutsudachi. Aproveita, igual o Heian Yondan. Um. Lembre-se aqui, um pouquinho mais baixo, né? Não esqueça de voltar um pouquinho e levantar o quadril um pouco. Ichi, ni. Aqui, gedanzuki. Tá? Chudanzuki. Chudanzuki. Ou o Kezuki. Pode ser defesa-ataque. Tá? Ichi, ni. Yeah! Aqui como golpe de finalização, mais forte. Aqui não eleva o pé. Suriashi. Ichi. Ni. Aqui Kakeuki. Mikazuki Geri. Essa mão tem que ficar no mesmo lugar. E essa também. Você vai chutar lá e não abaixar a mão, tá? Ichi. Não mexer o pé. San. Shi. Passagem de Kosadachi para Leidachi. Agora é o Tobikomi saltando. Ichi. Isso. Altura, normal, dizem Kutsudachi. Aí o final que nós treinamos. Ichi. Ni. San. Essa nada, é um só, né? Shi. Oh. Entrou. Pão, pão. Yame. Aí, cumprimentar. Yoi. Mais uma vez. Reangoda. Ichi. Ni. Sa. Ichi. Ni. Sa. Chi. Go. Ro. Sich. Hachi. Kyu. Ichi. Ni. San. Go. Ro. Sich. Hachi. Kyu. Yo. Ichi. Yame. Aí, nare. Dessa passagem aqui, Dani, tá? Aqui não tem kime. Então,
não precisa fazer uma definição aqui. Dessa posição, você só... Fica muito mais rápido, né? Observa para você ver. Se eu faço assim, né? Um, dois... Aqui não estou defendendo. É só levar para defender em cima, né? Então, eu estou aqui, nessa posição. Eu, da onde eu estou... Ele sai mais rápido. Né? Mugore, sem contagem. Yo, hengoda. Hajime. やべ。 はい。 Nossa. Aí, Naure. É tomar um pouquinho de cuidado, é o seguinte. Tem momentos do kata muito bons e tem momentos que perdem a força. Parece que perde o sentido, né? Por exemplo, eu tô aqui, bati, pam, pam. Aí veio esse golpe, eu faço isso e isso. Se você fizer assim, você vai tomar o golpe. Né? Você está nessa posição. Aí, pum, tem que entrar mesmo. Veio. E já. Repara, não. Não relaxa. Não, não acabou a luta ali. Né? Às vezes sai assim, né? Depois. É pau onde vendeu, mas depois desistiu. Né? Tem momentos que é lentos, né? Entra nas três máximas, né? Que é o domínio dos movimentos rápidos e lentos. Então bati. Aqui não tem kimê. E ele é mais lento. Conforme você vai chegando no final, você vai contraindo a musculatura. Até o fim, por engaixamento, enganchou. Já tem que sair batendo para ter o tempo do movimento. Então o kata é bem complexo. Então vamos lá. Dani aqui no meio, por gentileza. Nossa. E olha. Tem movimentos... que é um tempo, tem movimentos que é meio, tem movimentos que você dá uma respiração. Então, por exemplo, começar o kata, ichi, tem que explodir mesmo, né? Veio o golpe, pá, ichi, imediatamente já tem que bater. Não tem um tempo, né? Tem movimento que é assim, ó, e olha, bate, um, dois, entendeu? Um, dois. Esse é... um, e imediatamente você vai bater, mas tem que fazer o um, não pode fazer assim, né? Sacrificar esse para bater nesse. Se sacrificar esse, você toma o golpe. Então, primeiro que eu tenho que fazer, levender, levendeu, pão, imediatamente, tá? Aí, pão, aí, tá lá. Agora, suave, você tem que coordenar corpo, respiração. Técnica, olhar, tudo junto. Aqui é uma posição basicamente de espera. Não tem uma definição do Bunkai nesse aqui. É como a pergunta que o Glauber fez para mim, né? É Kintake ou é, virilha? Gedan. Não tem uma definição se é na virilha ou no Kintake. Então, assim, não há uma definição. É ali, Gedan, né? Onde bater. Pode ser batido nos dois. Não tem problema. Mesma coisa aqui. Aqui não há assim. É assim que faz. Eu falo, ah, mas eu assisti no vídeo, lá o cara faz isso, faz aquilo. Isso, como variação, né? Eu também vou mostrar uma para vocês aqui daqui a pouquinho. Muito legal, que eu gosto. Mas não é original, né? Não tem no Bunkai original. Ichi, ni, pom, pom, san. Ichi, ni. Entra mesmo, Dani. Tem que entrar. Eu vou chutar, você vai entrar. Om. Isso, vai entrar. De novo. Om. Pegou.
aqui, para aumentar a potência do movimento, você recua um pouquinho e levanta. Aí, tá? Agora, ossai o quê? Com as duas mãos. Ichi. Aqui é ossai o quê? Braço direito, palma para cima, esse palma para baixo. Você só tem que fazer isso, ó. Inverter as mãos e descer. Você vai fazer aqui, aqui, a didática aqui é de cada professor. Mas eu estou aqui exposto. O golpe veio. Eu tenho que fazer o sai o quê aqui, ou sai o quê? Com as duas mãos, tá? De novo, Dani, opa! Bloqueei, tá certo? Bloqueou. Aqui pode ser próximo, né? Direitinho. Tio Danzuki, ou pode defender junto, né? It, pom! Esse, relaxa. Esse é um golpe de definição. Tem que ser mais forte. E pode demorar um pouco mais. Volta lá. Fez um, dois, três. Ah, aguarda. Um, dois, vai, Dani. Um, it. Agora vai contraindo, porque aqui você vai ter que enganchar aqui, né? Enganchou, it, ni. Ó, dois. Não pode ser para lá que erra. Esse aqui. Essa mão aqui é para adicionar força e potência nesse golpe aqui. Saltou, it. Altura, a mesma desencutidade. Mesma coisa, ó. Não precisa descer, não. Até o... Originalmente, também, não tem o bunkai, né? Pode defender chute? Pode. Pode defender bastão? Pode, pode. Pode. Tem? Não. Não tem uma definição. Oh! Defendeu um belo de um soco aqui, né? Preparação. Aí! Olha lá. Não tem como entrar. Aí! San! Xi! Opa! Opa! E amém. Parabéns, Zé. Tudo em ordem aí, senpai? Sim. Pois não. Pessoal aqui mandou uma pergunta sobre o suriashi. Eles estão perguntando se o Sensei pode explicar a diferença do suriashi para o yoriashi. Sim. Suriashi? Suri e yori. Tá. Suriashi é a forma que a gente caminha nas artes marciais. É rente ao piso, ó. Ó, isso aqui. Né? Eu estou fazendo alguns vídeos de defesa pessoal também, agora, uma série, né? E aí eu explico que eu fazia muito judô. E judô não tem esse detalhamento que nem karatê, assim, desencutes, cocutes. Você tem que ter base, né? Vamos ver o Dani mesmo que já está... Senão a gente quer ficar doente nós dois, não vai ficar só nós dois. Calma aí, Dani. Cuidado com o meu. Hã? Calma aí. Isso, segura aí. Vou trocar a perninha. No judô a gente caminha muito assim, né? Tem que ter firmeza, né? Muita força. Então, se levantar a perna aqui, né? Corre muito o risco, né? Na luta, como é que é mesmo, Dani? Vai chegar, né? Pode golpear aí. Olha, né? Então não é assim, né? É suri. Suri. Hai. Nossa. Então vamos lá. Suriashi é rente ao piso. Quase todos os movimentos de karatê. Zen Kutsudachi. Kokutsudachi. Suri. Iori. Iori é quando você parte de uma posição menor, expandindo, né? Então, por exemplo, estou no Kamai, vou aplicar um Kizamizuki. Isso aí tem aulas que eu explico, hein? Agarra o pé da frente, traciona,
funciona com o de trás. É aqui. Senpai Júnior? Moço, calma aí. Estamos no confronto. De uma posição pequena, Yuri Ashi. Olha lá, o Senpai Júnior vai aplicar, tá? Ótimo. Numa posição média, aonde esse golpe talvez não alcançasse, pode ficar maior um pouquinho, Senpai? Sugiashi. Aí é uma compressão da perna de trás e depois... Tá? Vamos lá. Sugiashi. Estamos movimentando em Suriashi. Suri. Yoriashi, Senpai. Maior. Sugiashi. E mais longe, Fumidashi. Passo. Tá? São várias passadas que fazem parte do um soco, movimentação um soco. Tá? Isso aqui a gente estuda bastante, você vai ver a gente falar bastante. Suriashi, Yoriashi, Sugiashi, passo completo, Fumidashi. Legal isso aí, né? É o que a gente usa dentro das lutas, tá bom? Espero ter ajudado, né? Ou confundido mais, né? Senpai Júnior, vai dar para fazer um catar com a gente aí? Tá aquecendo aí? Dani, descansou? Dá para continuar o treino? Cumprimenta. Yangodan. Yoi. Ichi, ni. São. Ichi, ni. São. Chi. Go. Roku, sich, hachi. Chu. Kyu. Ju. Ichi, ni. Han. Chi. Go. Sich, hachi. Kyu, Ju, Yame. Muito bem, parabéns, pessoal. É importante a gente ver, nós estamos num dojo da BDK. Nós estamos num dojo normal de karatê, né? Normal. Nós não estamos num dojo, por exemplo, do Sensei Kagawa, né? A gente fica assistindo o vídeo... A gente fica muito exigente, né? A gente vê aquela equipe japonesa fazendo kata, depois olha assim e fala, eu não sou nada, né? A gente às vezes não consegue atingir tal nível. Mas a hora que você entra no nível dos mortais, aí você vê bastante coisa. Por exemplo, aqui nós temos o Kawan, que é o mais novinho da turma, né? Ele está aí de faixinha roxa no meio. Então a gente nota... Por exemplo, um movimento assim, né? Para ele passa despercebido. Na hora do morotê, né? Morotê é bloqueio, né? Então ele tem que sair daqui. O soco vem aqui, um movimento assim, não vai defender. É simples. Mas você ainda é jovem, né? Está aprendendo o karatê. Karatê é isso, é experiência. É erro e acerto. Você faz um curso, você aprende, fala, nossa, que beleza, olha aí. Aí quando vem, vai fazer outras ideias, né? Às vezes você muda uma coisa e depois toca voltar, né? Você tem que saber filtrar muito bem isso. E saber que você e nós aqui, nós estamos no nível dos mortais, né? A gente está lutando para chegar lá, tá bem? Senpai Júnior, faz um para a gente? Chega mais para trás um pouquinho, aí deu. Uma vez, Rengodan. Senpai Júnior já é um atleta mais experiente, né? Quarto Dan, várias vezes campeão regional, paulista.
E amém. Parabéns, senpai. Você viu que o senpai fez um kata assim, mais pausado, né? Não estamos competindo, não está em competição, está em treinamento, né? Em competição você tem que, você está desafiando o outro ali, é comparativo, né? Se você não for melhor que o outro, você perde. Agora, quando você está treinando, você tem que ser melhor que você mesmo. Você tem que treinar para você sentir a sua melhora. E muitas vezes correr com o kata, dependendo do estágio que você está, não é uma boa pedida. É preferível treinar, fazer, e depois, a hora que eu vou competir, é outra história, é outro ritmo, né? Ana e Daniel. Cumprimentar. Ei! Reangoda. Reangoda. Yoi. Hajime. Excelente, muito bom. Ciro, Cauã. Hei, kata reangoda. Yoi. Hajime. Muito bem, senhores. Posso fazer um também? Ah, eu quero fazer um. Também sou filho de Deus, né? Estou tudo amarrado nos fios aqui, mas... É um choque aí, vocês me salvam. Yangodam! Muito bem, espero não ter caído numa peça. Senpai Júnior, eu falei que eu ia demonstrar para você um bunkai, já de variação minha, dessa parte do Kagizuki. Kagizuki Mizunagare, do kata. Mas lógico que Kagizuki tem aplicação, né? Senpai, fica mais daqui, pessoal. Ele vai me atacar. Ichi. Pode ser. Um, dois. Nessa direção que eu estou aqui, estou aqui. Ele vai aplicar Gyakuzuki. Ou nas costelas. Vamos lá. Ai! Ai! Utilizando como uma esquiva, né? Mais uma vez. Bateu. À vontade. Ai. Nossa. Pode treinar? Claro, né? Eu só não posso ficar ensinando coisas que não estão muito ligadas ao currículo, porque aí é coisa sua, né? Tá? Senpai, que horas são, por gentileza? 7, quase 7 e 5.
Está na hora. Vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer o kata mais uma vez. Depois o Senpai Júnior vai colocar Sensei Osaka e sua turma fazendo o Bunkai original desse kata. Pode ser na próxima? Pode ser na próxima? É, o senpai não conseguiu encontrar o Bunkai. Também lá no Japão, não sei. Tá ótimo, você vai. Se puder deixar para a próxima, eu vou procurar. Às vezes eu não consegui achar. Então tá certo. Mas o vídeo não estava muito bom. Tá certo. Fala no microfone que o pessoal te entende. Isso. Eu até encontrei o Bunkai do Kata, mas o vídeo não estava numa qualidade muito boa. Aí para colocar um vídeo numa qualidade... inferior, eu prefiro pesquisar mais um pouquinho e colocar um vídeo melhor. É, eu ia dar mais uma aula de Heian Godan, mas eu acho que nós detalhamos bem, né? Chega para dentro, pessoal. Eu acho que nós detalhamos bem esse kata. Eu acho que a gente vai provavelmente começar um outro treinamento, porque nós estamos voltando agora, estou fazendo um churrari, estou pegando novamente lá do primeiro kata e subindo. Já passamos Shodan e Dan Sandan. Provavelmente na próxima aula, ou a gente faz todos os katas, treina um pouquinho, ou a gente parte para teki, né? Aí vai ser à vontade. Já me pediram para mim teki shodan e dan sandan. Teki sandan, né? Quem é que treina, né? Sem ser para exame. Então eu vou ter que dar uma treinadinha, voltar à minha forma, pegar os detalhes para passar com cuidado para vocês. Mas vou passar, pode ficar sossegado, tá bem? É melhor a gente estar encerrando por aqui. Depois a gente vai continuar treinando agora os avançados, tá? Então, pessoal, chega mais perto um pouquinho. É, gostaria de agradecer a presença de vocês, que ficaram firmes com a gente aí, alguns desde o começo, outros que entraram agora no final. Agradecer aí os novos inscritos do nosso canal. Quanta gente, só essa semana aqui entrou muita gente, né, Senpai? Né? Entrou bastante gente, o pessoal está aceitando os vídeos de defesa pessoal, gostaram bastante. Defesa pessoal do Karatê, né? E nossas lives que vocês estão acompanhando aí, tá bom? Agradecemos, repassem, passa para os amigos, passa para o pessoal, recomenda. A gente agradece, tá bom? O dojo é nosso, muito obrigado. Quem que vai encerrar para mim? O Ciro? Shomeni? Vamos lá? Os. Otakini. Ei. Os. Até o próximo treino. Um grande abraço. Matane.